Gente, voltei pro curtinho. Nossa, tava com saudade de mim, assim. Não tá bem curto? Ah, não, tá curto. Ele tava bem comprido. Tá quando tá enjoado, assim, na tua cara e tu quer mudar alguma coisa? Cabelo é sempre a vítima, né? É a primeira coisa que a gente pensa, porque é algo que é reversível, o cabelo cresce. Então, fica aqui um incentivo para aquelas mulheres que estão na dúvida sobre cortar os cabelos ou não. Gente, cabelo cresce. Corta, que o cabelo ele vai nos acompanhando em diferentes fases da nossa vida e é legal assim mudar, né? Então é uma mudança que é rápida, indolor e com o tempo, se não gostar, o cabelo vai crescer. Oi, tá querendo vir em algum lugar especial? Oi! A gente já se viu faz algumas horas, né? Ela tá brava contigo? Você tá bravo Por que porque eu tu fui demorou 30 trabalhar? segundos pra abrir? Sou palhaça agora? Eu demorei tudo isso. Oi, criança. Usou o queijinho, mano? Não sei, mas eu tenho. Seria extra, extra hot? Quando tá no Instagram, na televisão, aquilo lá não é real. Não é real. Iríamos? Talvez não. Pode ir e voltar e voltar.
partiu. O rabo. Oi? Ó, tem duas opções aqui de... Para de olhar e querer olhar por trás do papel. Tá, tem duas opções pra gente fazer hoje de noite, tá? Vamos lá, puxa uma. Eu já sei o que é. O que que é? Lê, amor, pode ver. Cinema? Na rua ou em casa? Na rua? Eita! Aí eu vi vantagem, o que era o outro? Ai, tô com medo de ser uma... Não, restaurante não, por favor. Não, eu vou restaurante, vou colocar. Cinema. É que eu já comprei os ingressos. Foi. Ele é mantido. Yeah.
vocês estejam bem. Tô passando aqui pra contar uma novidade que eu ainda não tinha compartilhado com vocês. Que é uma coisa muito, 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 muito especial que vai acontecer com a gente. Algo que a gente tá esperando acontecer há muito tempo. E que finalmente vai acontecer. A gente vai pro Brasil. A gente vai pro Brasil. A gente tá indo pro Brasil. Pela primeira vez desde que a gente se mudou pra cá, a gente vai ficar 2 anos e 8 meses sem ter ido pro Brasil. Se há 2 anos e 8 meses atrás, quando a gente tava saindo do Brasil, me dissessem que eu ia ficar tanto tempo longe, eu ia rir, né? Porque eu nunca imaginei que eu ia ficar tanto tempo assim sem ir pro Brasil, mas a vida acontece, a gente teve que priorizar outras coisas. Ir pro Brasil não é uma coisa assim fácil e rápida. É algo que precisa de uma maior organização, assim, da nossa parte financeira, organizar a vida, tirar férias. Não dá pra ir pro Brasil, assim, passar uma semana. Pelo menos a gente não queria ir passar uma semana. Então, já faz um tempo que a gente comprou a passagem, mas agora tá chegando perto. E aí a sensação de que, meu Deus, realmente tá acontecendo. Já faz alguns meses que a gente comprou a passagem, mas era tudo tão distante, assim, e parece ainda que é mentira, sabe, que vai acontecer. Mas agora tá chegando perto, tipo, em menos de 3 semanas a gente vai estar no Brasil. E toda essa movimentação pré-viagem, a empolgação da nossa família, dos nossos amigos, a nossa ansiedade, a gente se organizando aqui, tudo isso já faz parte da viagem, né? E tem sido muito, muito, muito especial. Eu tô bem emocionada, assim, porque eu acabei de mandar mensagem pra minha família dizendo que eu tinha sonhado com eles, que a gente tinha se reencontrado. E assim, eu acabei de mandar mensagem pra minha família dizendo que eu sonhei com eles, que eu tinha reencontrado eles. E assim como esse sonho, foram dezenas de sonhos, exatamente assim, durante esses 2 anos e 8 meses praticamente. Meu Deus, incontáveis foram as vezes que eu acordei e tinha sonhado que eu tinha encontrado as minhas pessoas, né, do Brasil. E aí nos sonhos eu pude sentir a alegria, assim, de encontrar eles. E eu acordava com aquele sentimento de reencontro. Uma coisa muito louca, assim. Quando eu acordava, eu tava, tipo, de alguma maneira com aquela energia, assim. Eu conseguia sentir aquele sentimento de ter reencontrado eles, a alegria de reencontrar eles. E hoje, provavelmente influenciada, né, por tudo que a gente tá pensando pré-viagem, eu sonhei de novo. E saber que esse encontro tem dia e hora marcada, não sei nem explicar, assim, Não, mais um vlog comigo chorando. Ai, ai. Mas é assim, muito louco, é muito bom. Eu já tô conseguindo, de alguma maneira, começar a matar a saudade deles nesse pré-viagem. É muito legal compartilhar essa sensação de que a gente vai se encontrar logo ali, sabe? Além das pessoas, né, que a gente vai matar a saudade, eu tô louca pra ir pro Brasil, assim, pra matar a saudade do meu país, de onde eu sou. Tem uma lista deste tamanho de comidas que eu quero comer e eu adiciono uma coisa todos os dias. Tô louca pra ver, assim, quais sentimentos que vão aflorar em mim, sabe? Como eu vou me sentir estando no Brasil. E essa é uma das maiores curiosidades, assim, que eu tenho e fico pensando, sabe? Mas vai ser incrível, vai ser maravilhoso, tenho certeza. E a gente tá literalmente contando os dias. A gente tem ali um calendáriozinho improvisado na geladeira, que a gente vai contando cada semana de trabalho. A gente vai lá e marca um xizinho. A família fica mandando também, lembrando quantos dias faltam. Então, assim, tá sendo muito legal já esse pré-viagem. E queria compartilhar com vocês, porque é um momento muito especial, muito esperado, tanto por mim quanto por Lucas. Então, assim, não vejo a hora de compartilhar um vlog do Brasil. Compartilhar um pouquinho desse momento tão feliz, assim, pra mim, e mostrar um pouquinho do Brasil por aqui também. Então, beijo, gente! Limpou semana passada e vou voltar. Não dá. Ô, mãe, olha aí o que eu mandei no WhatsApp pro pai. Tu vai vir? Ah, não acredito, filho!
gente acabou de comprar a passagem. Que massa, cara. Puta que pariu, cara. Acabamos de comprar.